Vamos falar um pouco sobre o bruxismo e o apertamento dental diurno. Essa é uma doença que acomete grande parte da população mundial. Pessoas com altos níveis de estresse e de ansiedade vêm apresentando essa doença que tem uma etiologia de fundo emocional e não dental. Você sabia que nós só encostamos dentes de forma fisiológica no momento que a gente está deglutindo, seja saliva ou o alimento, e no momento que a gente está mastigando? E se a gente somar o tempo que a gente fica com o dente encostado durante 24 horas, de forma fisiológica, vai dar aí uns 20, 30, 40 minutos. Agora, se você tiver uma doença instalada, um bruxismo, um apertamento dental diurno, esse contato começa a ficar excessivo. E se a gente somar o tempo de contato dentro do mesmo período de 24 horas, de 20, 30, 40 minutos, passa-se a ser 200, 300, 400 minutos encostando o dente. De forma fisiológica, os dentes estão numa fase elástica, onde eles se tocam, se microdeformam e voltam ao normal. Agora, o toque excessivo faz com que eles saiam de uma fase elástica para uma fase plástica, onde as deformações vão ser irreversíveis e vão causar muitos danos para a saúde da boca do paciente. O desgaste das formas anatômicas dos dentes vão colocar em xeque o sistema de proteção mútua, desencadeando um processo de colapso dental. Pessoas procuram neurologistas e otorrinos com graves dores de cabeça e de ouvido, mas a causa é dental e um cirurgião dentista é que deve fazer o tratamento do bruxismo.